Eu dei aula lá, no lixão. Aí é o seguinte, gente. Eu sou morador da região, cheguei para morar lá em 94. E nesse período era o período mais crítico dessa comunidade, desse bairro, porque existia um lixão, né? E para encerrar o lixão, era já muito tempo para ser encerrado, mas houve muita pressão depois que uma criança morreu, né? Lá, pisoteado pelo trator, aí houve uma pressão e uma comoção nacional por causa dessa criança que morreu. Inclusive, para se fazer creche, né? Foi feita a creche Herberto de Souza, e a área tem um grande potencial. Inclusive, o prefeito esteve lá fazendo stories, né? Trabalhando na área, e ele falou, inclusive, do potencial dessa área. E a prefeitura iria se empenhar em fazer dali um local que, segundo ele, essa área é um grande potencial turístico, econômico, cultural, gastronômico, porque é de uma região que está em expansão. Ali existem hotéis, shopping, Leroy Merlin, Sears, entendeu? É uma área muito valorizada mesmo, inclusive pela especulação imobiliária, né? Então, é necessário que a gente tenha um olhar para essa área, porque é uma área que está ociosa. Quem tinha a ideia inicial foi na gestão do prefeito Cícero Almeida. Porém, o prefeito Rui Palmeira, quando entrou, praticamente abandonou a área. Se vocês colocarem no Google, no YouTube ou no Google, vão ver várias denúncias minhas, né, reportagens, entendeu? Inclusive a prefeitura já recebeu várias notificações e punições. Ainda estou criando boi? Ainda estou criando bolha, né? Não, tô não. Mas é uma área assim, que realmente merece uma atenção e que o nosso meio ambiente precisa ser respeitado através daquela área, por conta de que é uma área que precisa de uma atenção e precisa ser utilizado para que o turismo de Maceió seja alavancado. Porque é rota de turismo, né? Todos os ônibus que saem dos hotéis próximos para ir para o litoral norte, para ir para outras áreas, eles têm uma parada lá na praia, né? Mas por que não fazer o mirante ir lá se tornar uma parada obrigatória para os turistas? E de lá, nesse mirante, haveria também apresentações culturais, o artesão poderia vender seus produtos e também na hora da apresentação o turista iria mostrar Maceió para o mundo, entendeu? Fazendo stories, tirando foto, entendeu? Seria... E dizendo o que é o chão. Essa parte do mirante só seria na última, em cima, mas aí onde está esse projeto, né, de fazer esse projeto aí, seria na parte baixa. Porque a área e terreno tem, só falta mesmo